Galera, vocês sabiam que teve um bug aí no Brookhaven, mano, que acabou deixando 5 Game Pass de graça, mano. Se você não sabia disso, mano, já deixa o like nesse vídeo, já se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito, mano, que você vai estar me ajudando bastante, velho. E envia esse vídeo pelo menos pra um amigo, pra você ter um dia de sorte completamente, galera. Então faz tudo isso, só mano, que tem que ter um tempo, galera. Vocês têm 10 segundos pra fazer isso, mano, senão vai ter um efeito contrário. Então, mano, se inscreve no canal, deixa o like e envia pelo menos pra um amigo em 10 segundos, galera. Eu vou estar contando aqui, mano. E se você conseguir, você comenta aí embaixo, hashtag conseguir, tranquilo? Então vamos lá, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mano, se você conseguiu fazer isso daí em 10 segundos, velho, você vai ter um dia inteiro de sorte, mano. Parabéns, você é uma pessoa muito capacitada, mano. Ainda bem, mano, vamos que vamos. E se você não conseguiu, mano, faz isso agora, velho. Eu vou dar um desconto pra você, mano. Eu vou esperar você aí enviar pelo menos pra um amigo, deixar o like e se inscrever no canal, tranquilo? Beleza? Vamos que vamos, velho. Vamos rumo aos 20 mil inscritos, mas vamos lá, galera. Dizem aí que teve um bug no Brookhaven que deixou 5 Game Pass aqui no jogo de graça. Não é à toa que teve aí um tempo que o Brookhaven ele tava meio que bugado. Você tava tentando entrar no jogo e você não conseguia, mano. Aconteceu comigo, eu tentei entrar, não consegui. Daí eu tentei de novo e aí sim eu consegui, galera. Então vamos que vamos, velho. Deixa eu pegar uma casa aqui antes, pra ficar mais fácil, mano. Vamos vir aqui. Eu ainda não tenho premium, mano. Se vocês souberem, ó, não tenho premium ainda. Se eu tenho a pegar, eu não consigo, mano. E vamos que vamos, galera. Ó, vamos pegar qualquer casa aqui. Mano, qual é a melhor casa gratuita que vocês gostam do jogo, velho? Qual é a melhor casa gratuita que vocês gostam do jogo? Se você tiver premium, você também fala a casa que você gosta de premium, tá ligado? Mas, pessoalmente, a melhor casa gratuita que tem, deixa eu lembrar qual que é, mano. É, não é essa, não é essa. Cadê? Essa casa aqui é muito doida, velho. Você é louco, velho. Na real, mano, é essa daqui, velho. Essa daqui, doido. É essa daqui, mano. Eu acho que a casa é uma das casas mais bonitas. Claro que tem muita casa bonita gratuita, mano. Um monte de casa gratuita que é muito bonita, velho. Tá, galera, vamos que vamos aqui, mano. Essa aqui é uma das casas mais bonitas que tem. Olha isso, velho. Que casa linda, velho. E é uma casa pequena, mano. Ela é compacta, tá ligado? Ela nem é muito grande e nem muito pequena, mano. Essa. Nossa, mano, essa parte aqui, velho. É assim, mano. Essa aqui é a melhor casa compacta que tem, mano. Você pode fazer várias e várias coisas num ambiente pequeno, tá ligado, mano? Ela é bem compacta mesmo, mano. E é esse mesmo, galera. Eu gosto de casa assim, compacta. Você ainda tem como subir aqui em cima. Cadê? Vamos que vamos, vamos que vamos. E aqui, mano, muito louco essa cena, velho. Olha isso, é uma das melhores casas que tem, galera. Além de ter esse portãozão, mano, aqui, ó. De entrada, mano, muito da hora. Churrasqueira fica aqui, o campo de futebol, campo de tênis, não sei. E aqui ainda tem a área de serviço, mano, que só tem uma falha na cobertura daqui, né, mano? Porque se vier uma chuva de vento, vai molhar esse cortador de grama aqui, tio. Beleza, mas a gente tem isso aqui, mano. Tem uma visão direta pro banheiro, que não faz muito sentido, tá ligado? Não faz sentido isso daqui. Mas, tirando, é uma casa bem compacta, galera. Eu gosto bastante dessa casa, mano. Vou pegar uma maçã aqui, velho. Vamos dar uma mordidaça dessa, mano. Beleza, galera. Vamos contar aqui a notícia que eu tenho que falar pra vocês, mano. É mais pelo BO, tá ligado, mano? Eu vou contar aqui pra vocês a notícia que dizem que aconteceu, galera. Só deixa eu pegar um veículo pra gente andar pela cidade, mano. Vamos que vamos. Deixa eu tentar procurar um veículo da hora aqui, mano. Que seja da hora. Só muda que seja compacta, mano. Vamos pegar a moto mesmo. A moto é um veículo compacto, tá? Vamos que vamos. Vamos que lá, mano. Vamos aqui. Vamos dar um speed aqui, 55. Tá, já foi? Já foi, mano. Então, vamos que vamos, galera. Eu tava aí navegando pelos grandes YouTubers e. YouTubers não, né, mano? Eu tava navegando aí pelo YouTuber e por algumas outras partes da web. Navegando pela web, né, galera? Surfando pela web, como dizem. E daí, mano, eu vi uma notícia do pessoal falando que, sem querer, o Brookhaven teve um bug e acabou deixando 5 Game Pass de graça, mano. Já já vou mostrar pra vocês quais foram as 5 Game Pass, tá ligado? E bom, galera, aí eles estavam falando lá que a gente não tava conseguindo entrar no jogo, mano. E eu não tava conseguindo entrar no jogo. Eu falei pra vocês, eu tentei entrar, daí deu erro, mano. E quando eu tentei de novo, demorou um pouco, daí eu consegui entrar dessa vez, mano. Aí, galera, deu esse bug aí doidaço, mano. E só depois disso
conseguiu entrar no jogo, tá ligado, mano? Só depois disso. E bom, galera, dizem que esse bug aí foi acabando com um erro sem querer que colocaram aí no jogo, que acabou dando essa confusão toda, né, mano? Que daí essa confusão toda resultou nisso daí, velho. Que é isso? Ô, louco, mano, consigo dirigir sem os braços, é? Era como maçante, olha. Tirei KO, mano. Tirei KO, velho. Tirei KO, velho. Aí não tem como, né, parceiro? Eita, eita, eita. Calma aí. Sempre mantendo os dois braços no volante, mano. Aí, mano, vamos dirigir assim agora. E bom, galera, basicamente aconteceu isso, mano. Foi um bug aí supremicizaço, mano, que deu aí. E muita gente conseguiu ter algumas Game Pass de graça, mano. Essa daí foi a notícia. Muita gente, não é à toa que teve aí, deu uma estourada aí no Broken Heaven, falaram. Muita pessoa não tava conseguindo entrar, falaram. E também falaram que o jogo deu uma bombada, mano. Entrou muito mais gente do que o normal. E por isso mesmo que daí aconteceu aquilo, galera. Então, mano, eu vou estar falando pra vocês aqui as 5 Game Pass que ficaram de graça, segundo a notícia, tranquilo? Segundo o que o pessoal tava noticiando, mano. Então vamos que vamos, galera. Por quê, velho? Vamos daqui no shopping, mano. Aqui temos todas as Game Pass. Temos 4 nessa fileira e 5 embaixo, então são 9 Game Pass no total. E segundo muitas pessoas, mano, ficaram 5 Game Pass de graça, que foram essa daqui, mano, que é a Vehicle Pack. Pra quem não sabe, você tem acesso a todos os veículos do jogo, mano. É um item permanente. A gente tem também essa daqui, ó, que é a Land Unlocker. A gente pode spawnar em qualquer lugar o nossa casa, acho que alguma coisa assim. Também falaram que ficaram disponíveis o Speed Unlocker, mano, que a gente podia aumentar a velocidade dos nossos veículos. Falaram que ficou disponível também a Face Unlock, que a gente pode ter acesso a todas as faces do avatar editor. E falaram também que o veículo update, mano, ele também ficou de graça, galera. Ou seja, mano, a gente já falou aqui de 1, 2, 3, 4, 5, mano, já foi 5. E falaram que foram essas a Game Pass que ficaram de graça, galera. Antes também teve um relato aí falando que o Premium tava de graça. E que essa daqui, ó, que é a Damage Fire, que a gente pode ativar pra pegar fogo a nossa casa, mano. Também falaram que ela ficaram de graça. Também muita gente falando que a Rousing Rocket também tava de graça. Mas aí, mano, eu ouvi falar da Speed, da Vehicle, da Face, da Vehicle Pack e da Land Unlock, mano. Foram essas que eu ouvi falar, tranquilo? Então vamos testar pra ver se tá funcionando mesmo, galera. Ou será que o nosso queridíssimo Broken Heaven já corrigiu? Vamos dar aqui um Vehicle Pack, clicar aqui. E não, galera, não tava funcionando, mano. Será que o Broken Heaven corrigiu o bug, galera? Será, mano? E, mano, tirem suas próprias... Suas próprias não existe, né? Tirem suas próprias conclusões, galera. Então, muito obrigado por assistir esse vídeo. Até o final, valeu, até mais e tchau, falou, fui.